Campeonato Nacional de Velocidade em Canoagem, as imagens que vamos poder acompanhar já de seguida, depois da realização do Campeonato da Europa de Velocidade aqui no Centro de Alto Rendimento em Montemor-o-Velho, é o regresso da canoagem ao mais alto nível. Campeonato Nacional de Canoagem de Velocidade das categorias de cadetes, júniores e séniores, depois da realização do campeonato da mesma especialidade, mas da categoria de infantis, iniciados e veteranos, é a canoagem ao alto rendimento que está de regresso a Montemor-o-Velho. Primeira final deste campeonato foi a final mais aguardada deste campeonato, a final de K1 séniores masculino. Ansiedade para ver o duelo entre Fernando Pimenta e Manuel Silva, os vice-campeões olímpicos, com Fernando Pimenta a levar a melhor nesta distância de K1 mil metros, com o segundo lugar a pertencer ao atleta do Sporting Clube Portugal e Manuel Silva, e a completar o pódio João Ribeiro do Sport Lisboa e Benfica. Cá está então o pódio com ainda David Fernandes do Clube Naval de Funchal a ser quarto classificado, os quatro primeiros, precisamente os quatro atletas que compõem o K4 da equipa nacional de canoagem, que foi no passado mês de junho vice-campeão da Europa. Viragem do caiaque para a canoa em C2 mil metros, também alguma expectativa para ver o duelo entre a tripulação do Clube Náutico do Prado, precisamente os atletas na imagem, Hélder Silva e Nuno Silva, atletas da equipa nacional de velocidade, juntamente com Samuel Amorim e Rui Lacerda do Clube Náutico Ponte Lima, eles que também no passado mês de junho tinham sido respectivamente campeão da Europa e vice-campeão da Europa, mas na especialidade de maratona na categoria de sub-23, com a dupla do Clube Náutico de Prado a levar melhor com o tempo de 3:59, um excelente tempo, abaixo dos 4 minutos, e Samuel Amorim e Rui Lacerda do Náutico Ponte Lima com 4 minutos, e depois a dupla José Sousa e Gilberto Cruz do Ligadura a completar o pódio nesta categoria de C2 Séniores. Estamos a acompanhar as finais de 1000 metros, dois dias de competição, estamos com imagens do primeiro dia de competição, num fim de semana intenso de muito calor por todo o país e excelentes condições que proporcionaram aqui na pista de Montemor-o-Velho. Próxima final, K4 mil metros, estamos com a embarcação mais rápida da canoagem, o K4 na distância de 1000 metros, ainda no setor masculino, com a surpresa da tripulação do Clube Naval do Funchal a levar a melhor sob a tripulação do Clube Náutico de Ponte Lima, capitaneada por Fernando Pimenta, ele que conquistaria imensos pódios neste campeonato. Quarteto então do Clube Naval do Funchal, não sendo uma surpresa, mas a conquistar aqui o título nacional nesta distância, Marco Gomes, David Fernandes, Rodolfo Neves e Gonçalo Neves, a vencer então ao sprint a Fernando Pimenta, Jorge Castro, Diogo Lacerda e Roberto Martins, com a tripulação de Rio Mau, a completar o pódio nesta distância de K4 mil metros. Imagens aqui do pódio ali com Fernando Pimenta do Clube Náutico de Ponte Lima. Nova viragem para a canoa, desta feita para a embarcação monolgar C1, ainda na categoria sénior. Também com ainda José Sousa aqui, o atleta na imagem. Ele que representa nesta distância a equipa nacional de pista. Os atletas que preparam a participação no Campeonato do Mundo, que se vai realizar no final do mês de agosto. E a vitória aqui a pertencer ao atleta do Ligadura, José Sousa. Ele que foi finalista no Campeonato da Europa, foi nono classificado, mas na distância de 500 metros. Com a medalha de prata aqui a pertencer a Nuno Silva, do Clube Náutico de Prado, e a medalha de bronze a Samuel Amorim, do Clube Náutico de Ponte Lima. Samuel Amorim, que juntamente com Rui Lacerda vão ser, e também ainda a Filipe Vieira, do Sporting Clube Portugal, os três atletas da canoa que vão representar Portugal nos Jogos Mundiais, que vão ser no próximo mês de agosto, em Cali, na Colômbia. Viragem para o caiaque K2 sénior masculino, também com a participação dos atletas
do Clube Náutico de Ponte Lima e também do Clube Naval de Sesimbra e também do Sport Lisboa Benfica, uma novidade para este campeonato, onde permite atletas de clubes diferentes participar em tripulações. Foi o caso da tripulação em segundo lugar. Guilherme Cabral e João Ribeiro, João Ribeiro do Benfica, Guilherme Cabral do Sesimbra, a serem segundos classificados, com a tripulação Fernando Pimenta e Jorge Castro do Clube Náutico Ponte Lima a serem os campeões nacionais. Mais uma medalha de ouro para Fernando Pimenta. Viragem então para a canoa novamente, C4 ainda na distância de 1000 metros, com final direta. Este campeonato também marcou mais uma alteração aos regulamentos, onde as eliminatórias foram disputadas sob a forma de contrarrelógio, onde os 27 melhores tempos, caso existisse um número elevado, seria sistema de contrarrelógio, onde os melhores tempos passariam às semifinais e não os melhores classificados das eliminatórias. Em C4, a vitória deveria pertencer à tripulação do Ponte Lima, mais uma vitória para este clube, que aliás viria a vencer coletivamente este campeonato, medalha de prata para a tripulação do Ligadura e a medalha de bronze para a tripulação do Clube Náutico de Prado. Estamos com a tripulação, a competição de K2 Júniors 1000 metros, onde a vitória viria a pertencer à tripulação do Clube Náutico de Ponte Lima, Francisco Magalhães e José Araújo, que se viriam a virar no final. Prata para a tripulação do Alhandra, Fábio Cameira e Diogo Raposo, e bronze para Eduardo Pereira e João Campos do Fluvial Vila Condense. Estamos agora com a final de C4 Júniors, vitória para a tripulação do Clube Náutico de Prado. Prata para a Associação Recreativa Saavedra Guedes e bronze para a tripulação do Clube Náutico de Ponte Lima. K1 Júnior masculino, a vitória do atleta moldavo que se apresta para ser português, Christian Beis, dos Castores do Arado, e com João Mourim a ser prata e Miguel Rodrigues do Grupo Desportivo de Gemesas a ser bronze. C2 Júniores 1000 metros, com Flávio Tavares e Pedro Costa do Saavedra Guedes a serem os novos campeões nacionais nesta distância. Em K4 Júniores, mais uma vitória para Ponte de Lima. Francisco Magalhães, João Sá, José Araújo e Marco Santos do Clube Náutico de Ponte Lima, com a tripulação mista de Fábio Cameira, Diogo Raposo do Alhandra, António Trigo do Clube Desportivo Espatos e Miguel Rodrigues do Grupo Desportivo de Gemesas a serem prata nesta distância. Em C1 Júniores, vitória para Flávio Tavares da Associação Recreativa Saavedra Guedes. Foram dois dias intensos de competição no Centro de Alto Rendimento de Montemor-o-Velho. O primeiro dia dedicado às finais de 1000 metros. Vamos agora para imagens do segundo dia de competição para as finais de 500 metros e também de 200 metros. Cerca de 600 atletas tiveram a oportunidade de participar neste Campeonato Nacional de Velocidade. Sim, o dia de hoje estou em duas finais, acho que estamos bem, quer em K1, acho que estou-me a sentir bem, já me senti melhor nos 200, mas mesmo assim espero dar o meu melhor, e no K2 também penso que podemos fazer um bom resultado. Já estamos na final, isso já é muito bom, agora vamos entrar na final para conseguir o melhor resultado para o clube. E o que é que soube os resultados de ontem?
Assim, o K1 e o K2 souberam muito bem, o K2 ou o K4 não soube tão bem, foi um segundo lugar muito perto do primeiro, não tive hipótese de recuperar, como outros atletas tiveram hipótese de recuperar do K1 para o K4, agora penso que também foi uma prova muito boa. E agora já foram três medalhas, duas primeiras e uma de segunda, acho que também já é extremamente bom. Estamos então já com imagens do segundo dia, a final de K1 Sénior Feminino 500 metros. O destaque aqui para a ausência da atleta Joana Vasconcelos, do Sport Lisboa Benfica, que permitiu que a sua colega Teresa Portela viria a vencer folgadamente esta distância. Elas que têm marcado esta época desportiva um duelo intenso nesta distância de 500, mas também de 200. Vitória então fácil, como podemos ver na imagem, para Teresa Portela do Sport Lisboa Benfica, com a prata a pertencer a Inês Teves, do Náutico Mil Fontes, e o bronze para Francisca Laia, do Clube Desportivo Os Patos. Sim, foi espetacular. Então, ao longo destes anos tenho vindo a conquistar este título de campeã nacional de velocidade. O ano passado não nos foi permitido fazer o campeonato nacional por causa dos jogos, por isso há 10 anos que não compito num campeonato nacional, e é bom voltar e ser campeã nacional de 500. Estou mesmo muito contente. Podemos ver aqui a classificação da final de K1 Sénior Feminino 500 metros, com excelente evidência para a canoagem no setor feminino, que tão bons resultados têm trazido para a modalidade. Como já foi referido, muito calor neste fim de semana, aliás, altas temperaturas acima dos 40 graus por todo o país. Aqui, como podemos ver já na pista, com algum vento a sentir-se na pista de Montemor-o-Velho. Podemos ver aqui K2 Sénior Feminino, aqui com a vitória a pertencer ao K2 de Francisca Laia, do Clube Desportivo Os Patos, e de Inês Teves, do Náutico de Mil Fontes. As atletas aqui na imagem já com uma vantagem folgada nesta distância de 500 metros, com o tempo de 2:09 e com uma disputa para a medalha de prata, mas com a dupla de Ponte Lima, Sara Lajeira e Marta Pinto a levar a melhor, com o bronze a pertencer a Cristina Pedroso e Stephanie Wachek, dos Crestores Dourados do Algarve. Foi engraçado, foi importante para nós, porque viemos de um campeonato de Europa que foi menos positivo, ficámos uma décima de entrar na final e acho que ficámos um bocado, tanto eu como a Francisca, um bocado frustradas, mas foi o consumado de uma época desportiva menos boa para mim, para a Kika muito boa, ela ainda é muito nova, tem muito para dar, ainda este ano vai ao Mundial, mas foi muito bom, vem-nos dar mais motivação. Estamos com as finais de 500 metros, 500 metros apenas para o setor feminino. Há pouco víamos os 1000 metros apenas dedicado ao setor masculino. Vamos ter ainda a oportunidade de acompanhar as finais de 200 metros para ambas os géneros. Estamos com o K4 Sénior Feminino, a vitória, mais uma vitória para a tripulação de Ponte Lima, com Joana Sousa, Marta Pinto, Sara Laranjeira e Ana Pimenta, que viriam a vencer de forma fácil esta final, com a tripulação do Prado a ser medalha de prata e a fechar o pódio a tripulação dos Castores Dourado, muito forte também no setor feminino. Depois de três provas seguidas, acho que foi bom. Já temos vindo a ganhar o K4 e tínhamos a esperança de voltar a renovar o título. A prova foi competitiva, este K4. Não queria ser mazinha, mas os primeiros 100 metros sim, depois já viemos a controlar mais a prova. Cá está então a classificação do K4 Sénior Feminino 500 metros deste Campeonato Nacional de Velocidade ou de Regatas em Linha. K2 Júniores 500 metros, agora nesta categoria de Júniores. Com a tripulação do Grupo Desportivo de Gemeses, com a atleta Ana Fradique e Ana Brás. Ana Fradique em excelente momento de forma.
a levar a melhor sob a tripulação Inês Teixeira e Liliana Rezende do Sporting Clube de Aveiro. Ana Fradique, que viria a repetir a vitória desta feita no K1, aqui com Beatriz Reis dos Castores Dourado a ser prata e Liliana Rezende do Clube Canoagem de Ovar a ser medalha de bronze. K4 Júniores Femininos, a vitória para uma tripulação mista de Sporting de Aveiro, Clube Canoagem de Ovar, ainda os meses. Liliana Rezende, Ana Fradique, Ana Brás e Inês Teixeira, os seus nomes. Com uma grande vantagem sobre a tripulação do Clube do Mar Costa do Sol, que viria a ser prata, e ainda o Clube Náutico Ponte Lima com bronze. Foi uma surpresa porque nós somos de clubes diferentes, mas somos os dois primeiros K2 na distância. Por isso, a princípio, sabíamos que ia ser uma prova na qual atingiríamos os lugares da frente. Mas não tínhamos tática, porque não sabíamos como é que ia correr, mas acabámos por controlar a prova e ganhámos. Vocês vieram praticamente à frente. Acharam que mesmo assim foi muito competitivo esta prova? Tendo em conta que nós já fizemos, ambas competimos em K1 e em K2, já íamos bastante cansadas. Mas conseguimos arrancar bem e ficamos logo no início e foi sempre a controlar até ao fim. O testemunho das vencedoras de K4 Júnior Feminino. Estamos então ainda com a final de para canoagem, aqui com a vitória a pertencer a Norberto Mourão, excelente atleta. Ele foi quinto no Campeonato da Europa de para canoagem e é uma modalidade cada vez mais em desenvolvimento no nosso país, bem como por todo o mundo. Veja-se a vantagem então de Norberto Mourão, já um atleta com enorme experiência, e aqui os participantes, ele que representa o Clube Atlético do Montijo, que tem sido um dos principais clubes responsáveis pelo desenvolvimento da paracanoagem nesta modalidade, paracanoagem que apenas faz a distância de 200 metros. Aqui a vencedora e a campeã nacional a revalidar o seu título, Maria Santos, em C1 200 metros, ela que tem sido também a representante portuguesa nesta categoria, também recente no panorama da canoagem internacional. Estamos já com as finais de 200 metros, a distância mais curta da canoagem portuguesa. Aqui a principal surpresa seria o afastamento de João Ribeiro desta distância, ele que foi afastado precisamente no contrarrelógio, e a somar a Fernando Pimenta mais um título de campeão nacional. Não é habitual vê-lo a vencer esta distância de 200 metros, sendo ele um especialista na distância de 1000 metros. Hugo Rocha do Náutico Marecos seria prata, e Guilherme Cabral do Náutico Sesimbra a completar o pódio. Cá está então a classificação desta final de K1 Sénior 200 metros masculino. C1 Sénior 200 metros. Aqui é o favoritismo todo para Hélder Silva do Clube Náutico de Prado. Ele tem sido o representante português aqui na imagem, representante português nos grandes eventos da canoagem, Taças do Mundo e também Campeonatos da Europa. Já foi finalista nas Taças do Mundo deste ano. Vitória então viria a pertencer a Hélder Silva. Tiago Tavares deles excelente réplica, o atleta da Arcor, e José Sousa do Ligadura seria bronze nesta competição. Vamos ver aqui a classificação da final de C1 Sénior 200 metros deste campeonato nacional. Continuamos ainda no segundo dia e último dia de competição. K2 Séniores 200 metros feminino. Aqui iremos assistir a mais uma vitória da dupla Francisca Laia e Inês Teves.
Inês Esteves do Clube Desportivo Náutico de Mil Fontes e Francisco Laia do Clube Desportivo Os Patos, elas que iriam fazer a dobradinha, e veja-se a vantagem, a facilidade com que venceram esta competição, dobradinha nos 500 e também nos 200, com a prata a pertencer a Ana Bibiano e Maria Cabrita. Maria Cabrita, que foi representante portuguesa na canoagem nas universidades e foi finalista precisamente nesta distância, com o bronze a pertencer a Sara Laranjeira e Marta Pinto do Clube Náutico de Ponte Lima. K2 Séniores, 200 metros. É a próxima regata que vamos poder acompanhar. E aqui com o Fernando Pimenta a fazer a tripulação desta feita com Jorge Castro, mas a vitória viria a pertencer a Guilherme Cabral e João Ribeiro. Guilherme Cabral do Náutico Sesimbra e João Ribeiro do Sport Lisboa e Benfica, mais um K2 misto nesta competição, com a prata para Jorge Castro e Fernando Pimenta do Náutico Ponte Lima e Fábio Azevedo e Hugo Rocha a serem bronze. É uma tripulação nova, nós não costumávamos remar juntos, nunca remámos juntos. Ontem foi o primeiro dia que remámos juntos. Acho que o saldo é positivo, porque não tendo nenhum treino juntos e fazer uma competição sem treinos e conseguir ganhar é fantástico. Acharam que foi uma prova difícil e competitiva? Sim, é uma prova de 200 metros, é super competitiva e o K2 ainda mais, que é ao centésimo, e foi muito difícil de ganhar, como é óbvio. Cá está então a classificação, com o quarto lugar a pertencer a Emanuel Silva e Gonçalo Álvaro do Sporting Clube de Portugal. Emanuel Silva assim a ficar fora do pódio nesta distância de 200 metros. Estamos com a competição de C2 Sénior 200 metros, com mais uma vitória para a dupla do Prado, Hélder Silva e Nuno Silva, dois especialistas nesta distância de 200 metros, com a prata para Fábio Lopes e Tiago Tavares de Arcora, e a fechar o pódio a dupla de Ponte Lima, Rui Lacerda e Samuel Amorim. Mais uma dobradinha aqui desta dupla do Clube Náutico de Prado. Vamos ver aqui a classificação desta final de C2 Sénior 200 metros. K1 Sénior 200 metros no setor feminino, com mais uma vitória para Teresa Portela do Sport Lisboa Benfica. Já havia vencido os 500 metros e aqui a repetir a sua vitória depois da ausência por motivos de saúde de Joana Vasconcelos, sua colega de clube, a vencer também de forma fácil Francisca Laia, que foi medalha de bronze ano passado no Campeonato da Europa de Júniores e cumpre aqui a sua primeira época como sénior, viria a ser prata neste campeonato, e Maria Cabrita, dos Castores de Brado, viria a ser bronze nesta competição. Sim, nós somos atletas da seleção, estamos habituados a treinar juntas e temos muita qualidade, e foi bom poder voltar a estar com elas no pódio e gostei muito de competir contra elas. Podemos ver então aqui a classificação da final de K1 Séniores Femininos 200 metros. Ainda na distância de 200 metros, mas agora no setor júnior masculino. Próxima final de K2 Júnior 200 metros, com a vitória também a pertencer a uma dupla de clubes diferentes, António Trigo do Clube Desportivo Os Patos e Vítor Oliveira do Clube Canagem de Ovar, eles que tinham sido oitavos no Campeonato da Europa de Júniores, aqui a confirmar o seu favoritismo e a serem os novos campeões nacionais. Medalha de prata para Diogo Lopes e Tiago Agostino. Diogo Lopes, que foi campeão da Europa nesta distância, mas em K1, eles que representam os Castores Dourado, com o bronze para outra tripulação dos Castores Dourado, Christian Beis e Pedro Rodrigues. C2 Júnior, com a vitória a pertencer à tripulação do Gemesa, José Passo e Miguel Rodrigues, do Grupo Desportivo de Gemesas, com a prata para Flávio Tavares e Pedro Costa,
e o bronze para Manuel Tavares e Felipe Carvalho. K1 Júnior Feminino, vitória para a tripulação do Arade, Beatriz Reis. Mais uma vitória para o Arade no setor feminino. Excelente vitória desta atleta do Arade. Treinei muito, né? Não estava à espera, porque estava muito cansada das outras provas, como todas as outras atletas. Bem, fiquei muito feliz porque era o fim da época e acho que foi merecido, porque eu treinei muito este ano. Prata para Ana Fradique dos Meses e bronze para outra atleta do Arade, Karina Afonso. Próxima final, a de C1 Júnior. Vitória do atleta Flávio Tavares, da Associação Saavedra Guedes, com a prata para Manuel Tavares, da Arcor de Oja Ribeira, e o bronze para José Passo dos Meses. K1 Júnior masculino ainda em 200 metros. Expectativa para ver o novo campeão da Europa nesta distância, o português Diogo Lopes, dos Castores do Arado. Já ouvimos aqui ser prata em K2 e a vencer com alguma vantagem esta distância, com Vítor Oliveira, do Clube Canoagem de Ovar, prata, e António Trigo, dos Patos, bronze. K2 Júnior feminino, com a vitória aqui a pertencer à dupla de gemeses, Ana Fradique e Ana Brás. Elas já haviam vencido os 500 metros. Prata para Inês Teixeira e Liliana Rezende. E o bronze para Nádia Teixeira e Ana Laranjara, do Clube Náutico de Ponte Lima. Estamos já na reta final deste campeonato nacional de velocidade do Centro de Alto Rendimento de Montemor-o-Velho. Classificação coletiva, vitória folgada do Clube Náutico de Ponte Lima com 3.760 pontos, prata para o Prado com 2.656 e o bronze para o Gemeses. Mais uma vitória do Clube Náutico de Ponte Lima. Tem sido este o panorama da canoagem portuguesa. Sim, é extremamente positivo. Já há alguns anos que vamos mantendo alguma superioridade em termos de participações em campeonatos nacionais. É fruto do trabalho de todos os treinadores, todos os diretores e especialmente os atletas que se têm dedicado o ano inteiro, pronto, com muito sacrifício. Pronto, e este é um quase fechar de época com todas as categorias, ou em todas as categorias, campeões nacionais. O campeonato correu muito bem. Convém recordar que estiveram presentes mais de 700 pessoas aqui a competir, estiveram representados 48 clubes e organizaram-se 300 provas. É um feito difícil de se concretizar. A verdade é que, dado o nível competitivo que a canoagem tem neste momento, dado o nível organizacional que a canoagem tem, seja ao nível dos clubes, seja ao nível federativo, só isto foi permitido com a conjugação dos atletas, dos treinadores, dos árbitros e de todos os voluntários que estiverem envolvidos. Eu considero que este campeonato foi efetivamente mais um êxito da canoagem nacional. Estivemos então com as melhores imagens do Campeonato Nacional de Velocidade em Canoagem do Centro de Alto Rendimento de Montemor-o-Velho. Canoagem cada vez mais a afirmar-se no panorama desportivo nacional, com excelentes resultados também a nível internacional. O destaque para a medalha de prata alcançada em 2012 pela dupla Fernando Pimenta e Manuel Silva.